Doutora Marley, como é que está a situação da reforma da delegacia de Amélia Rodrigues? A nossa reforma foi feita ano passado. Assim, eu já vinha há muito tempo com vontade, né, de incrementar essa delegacia, porque eu cheguei aqui, ela estava muito sofridinha, com aspecto muito feio, aparência, assim, não era legal trabalhar aqui, com aquela aparência. Então a gente chegou, limpou logo tudo, colocou a documentação toda no lugar, que estava fora do lugar, e pedimos ajuda ao prefeito da cidade, e o prefeito da cidade reformou o interior da delegacia, botou o muro nela toda, e a gente ganhou os portões de doação. E os comerciantes da cidade também doaram muita coisa pra gente. Hoje a gente está com um aspecto totalmente diferente, né? Agora o jardim foi por minha conta. Deu um toque feminino, né? O jardim foi todo por minha conta, as plantas, sou eu que compro, sou eu que pinto tudo isso aí. E a carceragem, como é que o estado dela atual? A carceragem, ela ainda não foi interditada, mas será. Mas nós temos aqui um juiz, um promotor muito gente boa com a gente, muito parceiros mesmo. Então a gente estava conversando que é até perigoso para nós policiais ficarmos aqui com presos. Então o que aconteceu? O doutor Sadra, que a ordem dele entrou aqui, passa no máximo uma semana e depois ele é transferido para o presídio. Só para a gente fazer a papelada, tudo direitinho, entrar em comunicação com o presídio, deixou a família se comunicar e leva para o presídio. Não temos mais preso. Ok, obrigado.